Salve galera, aqui é o The Brother na live com o YouTube com vocês. E vamos ver o que é que dá. Tô jogando um duo aqui, né? Tem que ficar pro squad, mas esqueci. Eu vou ver aqui no duo como é que rola. Eu, The Brother, fazendo live aqui diretamente no YouTube pra vocês. Então vamos lá. E tamo junto, galera. Espero que venha uma arma. Ah, menos mal. Vamos lá agora. Ah, está com. Diretamente para vocês. Olha os fogos, muito fogo. Eita, que o bicho tá pegando. Vamos pular aqui porque eu quero ver a ação. Cadê os caras? Cadê os caras? Quer a arma, parceiro? Aqui tá matando geral. Thank you.
Há um drop ali, vai pro drop. Vai pro drop ali, ó, pro drop, bora, vai pra lá. Help me, help me, help me, help me. Help me. Help me, help me. Help me. Cara, foi tiro. Será que onde eu morri você consigo recuperar o que eu perdi? Você vai ser meio ruim, mas tudo bem. Cadê o corpo? Ele pegou minha arma, ele pegou. Droga! Cadê ele? Filho da mãe! E quatro matou ninguém ainda, velho. Vamos matar quatro. Sei lá. Vai pegar ele. Me derrubou. Peguei ruim. Vamos lá. Aí, galera. Quero dizer a vocês que estamos ganhando. Estamos ganhando. Chegou uma coisa aqui. Não. Nada. Que merda foi isso?
Primeiro, matei dois. Aí tá bom. Isso aí, galera.